Faz. Isso, garoto. Essa aqui é ranqueada ou casual? Casual. Porra, todo mundo errou. Não, Guilherme, se tu joga... Eu tava lá, se tu joga um pouquinho mais pro lado, eu pegava. Tu jogou pra bater... Hã? Nossa! Voltei tarde também. Vai lá. 46. Quase, ó. Gol. Eu tava no gás ali já também, ó. Vai, Guilherme. Isso. É. Eu ia roubar meu gol, velho. Nossa, eu tava aqui. Tava sem turbo. Opa! Olha onde essa bola passou. Não, velho, não erro não, pelo amor de Deus. Onde essa bola bateu, véi? Lá na beirinha, bicho. Eu esperando ela bater na parede, olha lá. Nossa, que seu perigo.
Aí, lascou-se. Opa! Eu errei e o errado deu certo. Olha que mentira. Rapaz, o errado deu certo, velho. Olha. Olha lá. Comigo, Guilherme. Vai, Guilherme, vai, Guilherme. Matamos o Megalodon.